mais ligadinha no carro do ano, só porque tá um dia bonito, ensolarado, quase 10 graus. Então tem que abrir a garagem e ligar o carro. Já faz 2 meses que tava parado aí. Isso aqui, by the way, é uma... Comprei um daqueles elevador para carro. Daí eu coloco um Mustang em cima e consigo estacionar a Mercedes embaixo. Vou montar agora no Spring.